não tem saída. Se espalhem e procurem. Deve haver uma porta. Porta. Ah, isso aqui parece um botão. Será que eu aperto? Ah, eu vou apertar. Botão? Não! Espera! Ah! Pipoca, estamos flutuando. Calma, pessoal, sem se apavorar. Mentira, podem se apavorar. Você tá de cabeça pra baixo. Não, você tá de cabeça pra baixo. Não tem gravidade aqui. Podem usar seus poderes pra nos levar pra baixo, perto do centro do planeta? É claro que sim. Oh, o que estão esperando? Façam logo isso. Deslumbrante. Eu nunca vi nada assim. Estamos aqui no coração da galáxia. Não temos muito tempo. Vamos em frente.